Preparem-se para viver momentos deliciosos. Quinto Festival Brasil Sabor, o maior festival gastronômico do planeta. Aproveite a promoção Mais Um por Conta da Casa. Você pede um prato do festival e seu acompanhante ganha outro. Acesse o site, conheça a promoção e os restaurantes que estão participando. Festival Brasil Sabor, sabores que contam histórias. Realização Abrazel.